Hoje falarei de um jogo que diz muito sem sequer falar uma sequer palavra. E ainda com uma beleza de, mano, cair o queixo. Esse jogo é Gris. Gris é uma jornada sobre perda, crescimento e cura. E através de um jogo, vocês vão entender os estágios do luto, só que de uma maneira diferente. Gris é uma menina aparentemente feliz que vivia cantando na mão de uma estátua. Mas num dia, de repente, ela perde a voz e a estátua quebra. Aqui acreditamos que a estátua ela representa a mãe de Gris. E quando a estátua se quebra, a gente interpreta que Gris perdeu sua mãe. E com isso perdeu também a sua vontade de cantar. Também perdeu sua vontade de continuar vivendo. Por isso, seu mundo que era totalmente colorido, agora está cinza.
Tentando arranjar forças para seguir em frente nesse mundo cinza, Gris encontra uma lembrança que faz ela passar por outro estágio do luto. A raiva. Agora, com a cor vermelha em seu mundo, Gris enfrenta tempestades violentas, representando a dor e a frustração que vem com a raiva. E para poder passar por esse estágio, Gris tem que aprender a ser forte como uma pedra. Mesmo passando por desafios, lutando contra sua raiva, Gris tem um sentimento que não consegue esconder. Gris sente medo.
Sempre tentando ser forte, tentando resistir a essa tempestade de raiva. Gris acha mais uma lembrança que a coloca em outro estágio do luto. A barganha. Aqui, o mundo de Gris fica verde, cheio de florestas e plantas. Aqui é uma fase que mescla a calmaria com momentos de confusão. A fase da barganha é a incerteza de buscar maneiras de escapar ou minimizar a dor. Por isso, ao contrário da fase da raiva, que temos que ser fortes e rígidos, aqui nós temos que ser mais leves, como uma borboleta ou como um pássaro. Agora, se sentindo mais leve, é como se pudéssemos até voar. Mas, mesmo passando por tudo isso, os medos e traumas de Gris ainda a perseguem, tentando impedi-la de seguir em frente. Aqui, Gris deve ser forte como uma pedra, mas também leve como uma borboleta, para não deixar seu medo vencer dessa vez. Depois de tentar desafiar seus medos e encará-los de frente, Gris encontra mais uma lembrança, e isso a leva para mais uma fase do luto.
a depressão. Agora, o mundo de Gris tem o azul, e com isso vem a chuva, mas também a profunda tristeza. Agora Gris tem que enfrentar o mundo submerso que é o oceano da sua depressão. Em meio à imensidão azul, Gris tem que se adaptar mais uma vez para poder passar por essa fase do luto. Se movendo como um peixe embaixo d'água, mais rapidamente para poder superar isso. Aqui embaixo, tudo é bem mais quieto, mais escuro, quase um silêncio ensurdecedor, representando como é para alguém que está mergulhado na sua depressão. E depois de mergulhar fundo no mar da sua depressão, Gris encontra uma lembrança que te leva à última fase do luto. A aceitação. Com a aceitação vem a cor amarelo, representando o alvorecer da esperança e do otimismo. Mas, mesmo com a aceitação, ela ainda tem medos e trauma perseguindo. E dessa vez, eles tentam engolir, tentando impedi-la de seguir em frente.
Depois de fugir dos seus medos, voltando à superfície, o mundo de Chris agora volta a ter mais cores. Agora ele brilha com as luzes e também com a lua. E agora, subindo cada vez mais, encarando seus sentimentos, Chris recupera seu canto, que é capaz de trazer vida às coisas à sua volta. Agora Gris está quase lá, quase de volta ao topo de onde caiu após perder tudo. Mas Gris ainda tem uma última coisa a enfrentar. O medo dela mesma. Gris passou o jogo inteiro praticamente fugindo dos seus medos e dos seus traumas. Mas o maior obstáculo, o maior medo, na verdade, é ela mesma. Ela é o maior obstáculo para seguir em frente. E tentando encarar isso, ela se perde mais uma vez. Ela perde todas as cores do seu mundo. E todos os desafios que ela teve que passar, que ela teve que encarar, parece que foram em vão.
Mas agora, Gris está mais forte. Então, mais uma vez, ela canta, enquanto o medo tenta engoli-la completamente dessa vez. Mas dessa vez, Gris não está mais sozinho. A memória de que um dia se foi, que antes trouxe raiva, confusão e tristeza, agora, dessa vez, traz conforto e paz. E agora, seu mundo volta a ter todas as cores que um dia se perdeu. E esse foi Gris, o jogo que te diz muito, sem sequer falar uma palavra. Para vocês entenderem, esse jogo, as únicas palavras que ele tem, o jogo inteiro, são escritas de quando você recebe uma habilidade nova e só aparece mais escrito qual botão você tem que apertar pra usar. E é só isso que aparece no jogo inteiro. Tudo isso que foi contado, ele não explica, você só interpreta. Então esse vídeo ele é 80% da minha interpretação jogando o jogo e 20% foi de comentários, alguns vídeos que eu vi para tirar algumas dúvidas que eu tinha, se eu tava enxergando isso de uma forma totalmente distorcida, se todo mundo enxergava dessa maneira, mas é a minha experiência que eu tive com o jogo, sabe? E como vocês puderam perceber, não tem muita gameplay nesse jogo. O jogo ele é curto, o jogo ele tem 3 horas e meia, eu acho, de duração. Ele é um jogo curto, mas eu quase não mostrei gameplay nenhuma aqui. E por um único motivo. Apesar de eu ter contado toda a história do jogo, eu queria muito que você tivesse a oportunidade de um dia jogar Gris. Porque ele é um jogo que deixa muito a sua maneira de interpretar o que você está vendo, sabe? Às vezes vai muito no momento que você está passando e você joga o jogo, você vê tudo que eu vi de uma maneira diferente, com significados diferentes. Então esse jogo, muitas pessoas enxergam, obviamente, as fases do luto, a estátua como a mãe da Gris, mas tem pessoas que não enxergaram dessa maneira, sabe? Então é muito de você ter a sua experiência jogando e entendendo como é que realmente funciona tudo isso que se passou dentro da Gris. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu esqueci de pedir da última vez, mas se você viu até aqui, seria muito legal se você deixasse o like e se inscrevesse no canal. Estamos começando agora. Estamos tentando, tá ligado, manter uma frequência aí, o que é bem difícil, porque esses vídeos dão muito trabalho. Mas fico feliz se você assistiu até aqui. Muito obrigado e nos vemos na próxima.